Boa noite a todos. Agora sim, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, amados queridos que nos assistem e participam conosco através da Igreja na Mídia e que estão online do Brasil todo, sejam todos bem-vindos para a nossa celebração eucarística. Hoje a Igreja celebra o primeiro domingo do Advento. Inicia-se hoje o ano litúrgico, é o ano novo da Igreja, que começa hoje, todos nós com a expectativa da vinda do Messias, do nascimento do Emmanuel, do Deus conosco, do menino Jesus, que nasce pobre na gruta de Belém para nos salvar. Diante de toda esta situação, nós nos colocamos diante da presença de Deus para iniciar então este ano litúrgico através desta celebração eucarística com a consciência tranquila, e nada melhor do que a nossa consciência. Obedecer à nossa consciência, iluminados pelo Evangelho. Curve a tua cabeça, fecha os teus olhos, põe a mão no teu coração um minutinho. E eu desejo que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus. Vamos pedir perdão a Deus pelos nossos pecados para celebrarmos e participarmos com dignidade desta Eucaristia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, concedei a vossos fiéis o ardente desejo de possuir o reino celeste, para que, acorrendo com as nossas boas obras ao encontro do Cristo que vem, sejamos reunidos à sua direita na comunidade dos justos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar? Leitura do profeta Jeremias. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que farei cumprir a promessa de bens futuros para a casa de Israel e para a casa de Judá. Naqueles dias, naquele tempo, farei brotar de Davi a semente da justiça, que fará valer a lei e a justiça na terra. Naqueles dias, Judá será salvo e Jerusalém terá uma população confiante. Este é o nome que servirá para designá-la: o Senhor é a nossa justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Vossa verdade me oriente e me conduza, porque sois o Deus da minha salvação. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. O Senhor é piedade e retidão, e reconduz ao bom caminho os pecadores. Ele dirige os humildes na justiça, e aos pobres ele ensina o seu caminho. Verdade e amor são os caminhos do Senhor, para quem guarda sua aliança e seus preceitos. O Senhor se torna íntimo aos que o temem, e lhes dá a conhecer sua aliança. Senhor, Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, o Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente e transborde sempre mais, a exemplo do amor que temos por vós. Que assim Ele confirme os vossos corações numa santidade sem defeito aos olhos de Deus nosso Pai, no dia da vinda de nosso Senhor Jesus, com todos os seus santos. Enfim, meus irmãos, eis o que vos pedimos e exortamos no Senhor Jesus. Aprendestes de nós como deveis viver para agradar a Deus, e já estáis vivendo assim. Fazei progressos ainda maiores. Conheceis, de fato, as instruções que temos dado em nome do Senhor Jesus. Palavra do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, temos uma oportunidade muito importante de dialogar com Deus, deixar que Ele nos conduza neste tempo que é chamado tempo de Advento. Gostaria colocar frente da vossa inteligência esta palavra, tempo. O que está falando a palavra de Deus é um tempo muito diferente
do tempo do relógio. In greco, o tempo do relógio è chiamato di Cronos. Se você olhássemos o relógio, ele tem dois ponteiros e se movimentam sempre sobre as mesmas horas, os 12 algarismos. Se você olha o relógio, não acha nada de bonito. É só o passar do tempo. Esse é um tempo insignificante. Se há um tempo que não tem nenhum valor de significação, é o relógio. Mas temos uma outra palavra para dizer o tempo em grego. Kairos. Vamos fazer um pequeno exemplo para nos entendermos. Quando o padre Alessandro foi ordenado padre, que ora era? Ora? 10 da manhã. Quantas vezes ele olhou o relógio antes desse dia, 10 da manhã? E quando olhava o relógio antes de ser ordenado padre, dizia 9, 8, 7, pronto. O dia que, aquele dia que não sei qual, 27 de janeiro, a 10 horas, ele se apresentou frente do bispo, aquele foi o tempo cheio de significado, daqui para frente serei padre. É o mesmo que aconteceu com vocês no dia do casamento, se casaram. Não é o mesmo tempo. O tempo do casamento, no momento que você casa, o cronos se faz kairos, quer dizer, significativo. Agora sim que vale a pena viver. Escolhi e foi escolhido. Logo, este é um tempo importante, não é cronos, não é tempo di relógio. Este é um tempo da meccanica. O tempo che fala o Evangelho è o tempo cheio di significato. Este è o tempo. E o che dice Gesù? Ele si incontra no Templo di Gerusalemme. O tempo di Gerusalemme era tido come a 8ª maravilha architettonica do mundo, daquele mundo. Quando si olhava o templo di Gerusalemme, a única palavra che saía da bocca das pessoas era maravilha. Esse templo expressa a glória de Deus e a glória do seu povo. Logo era maravilha. Me maravilho. E Jesus se achava neste momento, na última semana da vida dele. De dia estava no templo falando, de noite ia no Monte das Oliveiras para dormir, debaixo das estrelas e da lua. E outro dia voltava. E durante um desses dias, ele estava no pátio das mulheres, onde nós vimos aquela mulher jogar 2 moedinhas sem significado. Tinha só isso. E deste pátio, provavelmente, uma pessoa se aproximou a Jesus e disse: Jesus, oh que bonito, olha que maravilha arquitetônica, é sublime. O mármore do templo di Gerusalemme é branco, quando bate o sol em cima dele, si confunde com o sol. Era uma maravilha. Olha a resposta di Jesus. Teria
respondido: ah, que maravilha, ah, que bonito. Não, profeta não se deixa iludir. Aquela pessoa que fez essa pergunta, Jesus respondeu: não haverá pedra sobre pedra daqui a pouquinho. Quer dizer, este templo não tem mais significado. É só cronos, só tempo. Não tem mais força de dizer algo. E eu estou super convencido que Jesus deve ter tido um pouquinho de sofrimento no coração. Ele se encontra frente do templo. Uma pessoa lhe diz: meu Deus, olha que maravilha arquitetônica. Para mim, essa é uma ofensa. O que que devia dizer a Jesus a esta pessoa? Jesus, você é uma maravilha arquitetônica de tua mãe. Você é bem melhor que esse templo. Você é lindo. Você é esplendoroso. A tua vida é luminosidade. É interessante, se vocês um dia fossem em Paris. Normalmente os namoradinhos têm tempo para ir à Torre Eiffel. A Torre Eiffel é uma arquitetura em ferro de altíssima qualidade matemática, tudo calculado. É interessante o que acontece debaixo dessa torre. Chegam lá os namoradinhos, se abraçam e se beijam. Esta é a Torre de Eiffel, a outra vai cair. A outra serve a nada, daqui a pouquinho não existirá mais. Mas a Torre de Eiffel do amor, esta resiste. Esta maravilha que nós temos, isso que Jesus quer, não é a arquitetura das pessoas, é a pessoa que é uma grande arquitetura. É a pessoa que faz a arquitetura, não é a arquitetura que faz a pessoa. Essa é a grandeza, esse é o significado. E Jesus, depois de ter colocado tudo em claro, começa a dizer: agora dou alguns sinais. O sol cairá, a lua cairá e as estrelas irão cair. Aqui, atenção, não está falando de final do mundo, de fim do mundo, todas as histórias. Ele está falando exatamente com uma linguagem apocalíptica, que quer dizer aquela linguagem que usa imagens para chocar, para fazer vibrar a vida. Aqui nós estamos em um momento muito interessante. A nossa cultura é terrível. É sem significado nenhum. Quando eu devo olhar o céu, quando devo saber como vai a questão meteorológica, o que que eu faço? Smartphone. Abaixo a cabeça. E pergunto a ele: escuta, como é o tempo em Mogi amanhã? Ele te fala. Tanto que smartphone quer dizer intelligente. In inglês é isso, smartphone é intelligente. Nós somos burros e ele é intelligente. Logo vou perguntar para ele. Olha, ma potência da cultura grega. Che tempo amanhã teremos? Olhavam o céu, olhavam o sol, a lua, as estrelas. Porque estas eram fortes. Se repetiam. Todos os anos era isso. Olha a potência do céu. E Jesus o que diz? Tudo isso vai cair. Mas não é para dar medo, é para ensinar. Apocalipse quer dizer: Deus, tira as cataratas dos meus olhos.
Me mostre, me faça ver como estão de verdade as coisas, não como eu inventei as coisas. E olhem bem. Imaginem que um dia caia o céu, um dia caia a lua, um dia caiam as estrelas. Sejam felizes. Sejam felizes. Está acabando o mundo velho. Se um dia no Brasil, no mundo inteiro, tudo caísse, sejam felizes, está nascendo algo de novo. Vamos fazer aqui também um pequeno exemplo. Se você tem uma geladeira em casa que não funciona, o que você faz? Você coloca lá na frente dela de joelho rezando. Vai na loja Semo 200 ou 300 e vai lá dizer: escuta, preciso de uma geladeira nova, não é isso que querem? Logo, se cai a geladeira velha, agradeça porque vem na geladeira nova. Cai este mundo, cai esta cultura, cai esta sociedade é uma sociedade que não te deixa respirar a vida. E se um dia dissesse: está caindo tudo, obrigado, está abrindo-se um espaço de liberdade enorme. Olhem o que diz Jesus. O dia que você olhar no céu e não achar mais o sol, e não achar mais a lua, e não achar mais as estrelas, você irá ver uma coisa linda. O Filho do Homem descendo do céu. Que quer dizer o Filho do Homem descendo do céu? Naquele momento começará uma sociedade que de verdade ama, respeita, faz crescer o homem. É o verdadeiro humanismo. O homem que vai crescer, não é a estrela que deve crescer, é o homem. Logo chegará um dia, diz Jesus, que este homem irá descer do céu, depois que tudo isso irá acabar, e começará uma sociedade linda. Quem é este homem? Jesus de Nazaré. Ele diz: olha lá, o dia que eu aparecer, começará uma sociedade linda. Você começará a respirar a vida. Você começará a sentir-se valorizado. Você terá um futuro atraente e atrativo. Ali, agora Jesus inteligentemente diz: quando eu chegarei, quando o Filho do Homem, quando esta sociedade bonita que te dá espaço para crescer, te dá espaço para ser livre. Aqui, os imperativos de Jesus. Primeiro, levantai-vos e erguei a cabeça. Nós estamos caminhando em uma sociedade de cabeça que olha o chão. Temos medo de olhar. Nós olhamos o chão. Não temos respiro cultural para olhar para alto. Nós sempre encontramos uma pessoa, tem vergonha porque tem 3 dinheiros a mais de você, e baixa a cabeça. A nossa atitude é baixar a cabeça. E Jesus diz: este sol deve cair. Esta lua da humilhação da humanidade deve cair. Estas estrelas devem cair. O que deve nascer é o homem. O homem não nasceu ainda. Continua de cabeça baixa. E Jesus diz: eu não quero que você viva no tempo. Eu quero que você viva em um tempo significativo. Vale a pena viver. Logo, cabeça erguida. Essa que deve ser a nossa atitude. Segunda, ele diz: tomai cuidado para que o vosso coração não fique pesado.
e não fiquem embriagados. Não é questão de cachaça, não. Queridos, a nossa cultura nos embriagou. Nós somos todos atordoados. Quais são as coisas que atordoam a nossa inteligência? TV. Nós somos filhos dela. Olhem bem a coisa mais absurda. Nós fechamos as portas porque temos medo dos outros entrarem. Mas mesmo com a porta fechada, a TV entra na tua casa. Não vem lá na porta, por favor me abra. Não, entra. Te arranca da tua privacy. Te joga dentro da embriaguez. E quando um é embriagado, não sabe mais o que está vivendo. Outra embriaguez. Publicidade. Interessantíssimo. Tristíssimo. Friday. As pessoas ficaram a noite inteira para esperar o Friday. E o dia da morte. Não temos um Sonntag. O dia do sol. Não temos mais capacidade de olhar a luz. Sonntag não serve mais nada. Agora é Friday. Por quê? Somos filhos da morte. Jesus é um Friday? Ou é um Sonntag? Um sol brilhante, forte. Estamos todos embriagados. Nós não temos capacidade de ter um tempo bonito, kairos. Nós temos cronos, sem significado. Sem significado. E Jesus acaba essa sua forte mensagem dizendo: lembra-te, fica atento, e diz exatamente: cuide-se, preste atenção. Quando eu digo a uma pessoa, presta atenção, olha de cá e de lá, o que está acontecendo? Quando Jesus diz presta atenção, diz: olha você mesmo, está embriagado, está perdido, não tem futuro. Logo, queridos, cuidem-se. Se você é cego, como é que vai conduzir o outro? Se você não tem luminosidade, como é que você vai ver onde ir? Logo, quando diz uma pessoa, atenção, olha sempre fora, não, olha em você, você mesmo é o perigo para você. Saia disso. E acaba com uma frase muito linda, que é essa aqui. Por favor, é Jesus que está falando, por favor. Fique de pé. Não nascemos para ser cobras. Não nascemos para deixar rastros na terra. Nascemos para fazer cair as estrelas. Nascemos para fazer descer o Filho do Homem. Por isso que quando nós proclamamos o Evangelho, a primeira coisa que se diz, fica de pé.
O Evangelho não se escuta sentado nem de joelho, de pé. Esta é a nossa dignidade. Esse é o nosso futuro. Essa é a grandeza de Deus. O dia de Natal irá descer do céu o Filho do Homem. E gostaria que você ficasse de pé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos ao Senhor nossas preces e súplicas, e com confiança filial, por isso rezemos juntos: Vem, Senhor, vem nos salvar. Juntos? Senhor, auxiliai a vossa Igreja em seu anúncio da verdade e da esperança, da justiça e da paz, nós vos pedimos. Senhor, ajudai-nos a crescer na fé, sobretudo agora, quando iniciamos um novo ano litúrgico, nós vos pedimos. Senhor, fortalecei nossa evangelização com a novena de Natal, através dos grupos de rua, animando nossas comunidades e famílias, nós vos pedimos. Senhor, que a campanha para a evangelização, neste tempo do Advento, desperte em nós o sentimento de pertença ao vosso reino, nós vos pedimos. Vem, Senhor, vem vos salvar. Senhor, vosso reino está presente no meio de nós. Ajudai-nos a discerni-lo nos acontecimentos por meio da oração. Por Cristo nosso Senhor. Senhor, e receba.
se entrega à vossa majestade. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Recebei, ó Deus, estas oferendas que escolhemos entre os dons que nos destes e o alimento que hoje concedeis à nossa devoção, torne-se prêmio da redenção eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Revestido da nossa fragilidade, Ele veio a primeira vez para realizar o Seu eterno plano de amor e abrir-nos o caminho da salvação. Revestido de Sua glória, Ele virá uma segunda vez para conceder-nos em plenitude os bens prometidos que hoje, vigilantes, esperamos. Por esta razão, agora e sempre, nós nos unimos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus.
Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Pedro Luiz e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Colhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, São José, seu esposo, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Rezemos juntos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, provai e vede como o Senhor é bom. Feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
esperamos do sol a luz, clareia nossa alma e nos conduz. Vivemos grandes névoas, liberte-nos das densas trevas. Depois de uma homilia tão profícua e eloquente do nosso querido Padre Ézio, é sempre uma aula e é sempre muito bom quando estou celebrando ou concelebrando com ele, escutá-lo. Apenas queria pedir licença para partilhar com vocês, uma vez que não teremos talvez a oportunidade de nos encontrarmos daqui até o Natal, um pouquinho sobre este tempo que ele falou tanto, que é o tempo do Advento, um novo tempo. Hoje se inicia o ano litúrgico, o novo ano litúrgico da Igreja. E como fazemos todos os anos, nós nos preparamos para o grande dia do nascimento de Jesus, o Natal do Senhor. E é muito interessante observar que hoje no Evangelho, Jesus pede para que nós fiquemos atentos. E atentos o quê? Com as nossas preocupações. Ele usa esta palavra, com as preocupações da vida. Eu entendo que o cuidado de Jesus, o ficar atento de Jesus, além de tudo que o Padre Ézio expôs, é também um cuidado para mim e para você, que ficamos muito preocupados com as coisas da vida que passam. Então, tomai cuidado se as nossas preocupações, se as minhas, se as suas preocupações não estão tomando conta da nossa vida de tal maneira que Deus está ficando em último lugar. Hoje,
Um dos maiores problemas da humanidade, um dos nossos maiores problemas é acordar e dormir preocupado. Preocupado com as contas que vamos pagar, preocupados com o trabalho, preocupados com o filho, preocupados com o marido, com a mulher, com o pai, com a mãe, preocupados com a idade, preocupados com a doença, preocupados com a beleza, preocupados com a fama, preocupados com o sucesso e preocupados com o poder. Todas estas vãs preocupações nos fazem correr um sério risco, perdermos aquilo que nós temos de mais importante, que é a nossa salvação. É para isso que Jesus veio. O canto de entrada diz isso: o Senhor está para chegar. Já se cumpre a profecia e o seu reino será de liberdade e será de alegria. Quem viver o reino de Deus aqui, já nesta terra, Gaudium et Spes, número 39, é um documento que diz que o reino de Deus acontece já neste mundo. Aquele que viver o reino de Deus neste mundo já consegue viver a alegria, já consegue viver o significado deste tempo que o Padre Ézio falou, que não é o cronos, mas que é o kairos, o tempo da importância, o tempo do significado. Então, meu irmão e minha irmã, eu desejo a você que nesses próximos 3, 4 domingos do Advento, em preparação para a grande noite ou o grande dia da vinda, do nascimento, do Natal do Senhor, possamos refletir um pouquinho mais sobre a nossa vida ou sobre as nossas preocupações, as preocupações da nossa vida. Será que essas preocupações realmente não estão nos tirando do foco? Qual é o foco do cristão? Qual é o nosso foco? Qual deve ser o nosso foco? Jesus Cristo, o reino de Deus. Porque aqui tudo passa, aqui tudo acaba, tudo vai ficar, não vai ficar pedra sobre pedra, disse Jesus quando o Padre Ézio falou a respeito do templo. Que beleza de templo, que beleza de Torre Eiffel, tudo isso acaba. Agora, e a beleza da sua vida, da nossa vida, e a beleza da sua alma, e a beleza da sua família, e a beleza dos seus amigos, do seu trabalho, da sua escola, da sua igreja? Onde estão essas belezas que nós não temos mais tempo e não temos mais coragem de admirar? Possamos então pedir ao Senhor, neste advento, que realmente Ele venha e que Ele entre na nossa casa, que Ele entre na nossa vida e que Ele mexa com nossa estrutura e que Ele sare as nossas feridas, como diz esta bonita canção. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Vocês, me ensina. Meu Jesus amado, Deus já está tudo para vocês hoje desse jeito. Me ensina a ter santidade, porque o Senhor é meu bem maior. Oremos. Aproveite-nos, ó Deus, a participação nos vossos mistérios e fazei que Ele nos ajude a amar desde agora o que é do céu e, caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Uma boa noite e boa semana a todos. Obrigado.